Jogador que faz live não cai no meu time. Lá ele é melhor. Aqui é o nosso patrocinador aqui, Júnior do Careca. Vou narrar a live aqui agora. Aqui, ó. O jogo está 2-1. Cristiano vai cobrar a lateral agora. Cristiano, não sei o nome do 4, não sei. Flávio. O Kelso, que dominou, olhou, pensou. Não sei o nome do 4. Olha o 3, olha o 10, olha o 10. Quem é mesmo? Esse nome é do Ribeiro, hein? Olha o Kelso, Kelso, cara. Ligeirinho. Ligeirinho salvando. Não. Oh, e goleador aqui, ó, no estádio Mané Garrincha, de Barra do Ouro. Aqui está 2-2 o jogo do momento. Nega de live ruim, Léo Ribeiro. Se Léo Ribeiro, até se assusta, Léo Ribeiro, é? Eu vou bloquear ele, se sim. Até se assusta, tá, é? Esse camisa 2 aí, ó. É. Tá indo caminhando pros pênaltis o jogo. Último lance, Kels. Ei, tem que chamar o VAR, hein? Chamar o VAR, você. O que acha do lance, né? O lance perigoso, né, cara? Lance perigoso aí, né? 3 contra 1. Agora é o gol, hein? É o gol, hein? Vou fazer, matar o jogo. O Ligeirinho! Ligeirinho! É o Ligeirinho, né? O jogo está duro. O goleiro Luciano está analisando o jogo aqui, ó. Cristiano era. Camisa 22, Cristiano. O Kels. Zé Maria. Jogador que faz gol não quer no meu time. Aqui, ó. Último lance. Ha! O jogo está pegado, está 2-2 aqui, pessoal. O jogo está 2-2 aqui no momento. O goleiro Luciano está atrapalhando lá ele. Ei, goleiro Luciano. Ei, goleiro Luciano. Goleiro hoje, goleiro hoje. Tá apanhando a live aí, ó, goleiro Luciano. Quem é Luciano mesmo? Quem é Luciano? Jogo está pegado, jogo, tá pegado. Tá 2-2 o jogo que tá aí pro pênalti. Olha o Genova. Olha o Luz. Luz e Wander. Pênalti. Acabou, 2-2. Não é pênalti. Não é pênalti. Tá achando o jogo, Zené? O jogo foi muito bom. Léo, vem aqui. Vem aqui. Entrevistar aqui com o seu tanto aqui, Léo. Entrevistar aqui o Léo. Léo. É pro gerir. O que você tá achando desse campeonato aqui, Léo? É, não podia falar agora no jogo. Aqui, ó. Vamos agora. E aí, Luciano, que tá achando o jogo, Luciano? Alô, Luciano. Alô, Luciano. Alô, Luciano. Aqui, ó. Ei, o que você achou do jogo aí? Fazendo a live aqui, ó. Espalhado. Jogo disputado, filho. É só no jogo corrido. Agora pros pênaltis, aí vamos ganhar agora. Rapaz, aí é a bateria, né, amigo? É, aí é. Fala não, Flávio. Valeu, Ligeirinho. Ligeirinho, aqui, ó. Ele está aqui, ó. Não, vai ser pros pênaltis. O que tá achando do jogo, Ligeirinho? Ele se perde agora. Rapaz, fala aí, osso, com nós. Dá entrevista aqui, ó. Dá entrevista, achando aí, vem bem. Aqui, ó. Pros pênaltis agora. Ei, Fábio. Ele está aqui, Fábio. Tudo bom, né? O que achou do jogo aí, Fábio? Faz a live aí, moço. Vem aqui. O que é a pergunta aí? Aí, José Neto, o que você está achando desse campeonato? Rapaz, hein? O campeonato tá bom. Agora eu tô bastante cansado aqui pra. Agora mas tá bom. Agora os pênaltis, é? Brincadeira, tá bom aí, tá? Olha lá, obrigado. Esse aqui é o atleta, né? Não pode faltar, então. Tá vivo aqui, ó. Tá ao vivo na página aqui, ó. O que você tá achando do campeonato aí? Fala então aí. Muito bom o campeonato aí, tá de parabéns pela organização. Valeu. Obrigado. Agora é a penalidade máxima, né, Zé? Vai lá pro Agora é a penalidade máxima, né, Zé?
Vasco. É os pênalti aqui, ó. Olha o atleta Wesley Vasconcelos. O juiz Maquinha, o juiz aí. Os pênalti agora aqui, ó. Os pênalti. Penalidade máxima. Aposta quem, Gilmar? Tá aposta quem na vitória? E tu, José Neto, o que tu tá achando? José Neto nunca errou na vida, ó. Ei, gente, só esperamos, ele, gente. Só esperar, os caras batem todo as caras, ó. Pajé. O que você acha, Pajé, do jogo? A participação do seu pai, o que você acha da participação do seu pai ali, cara? Gostou? Reprovado ou aprovado? Ah, eu que tu, o que tu acha do Heitor? Vai. Hã? No jogo que teve já tá até aqui no último. Aí, Heitor, aqui, ó, dá um alô aqui pro do jogo aqui, ó. Joga do carrinho. Ao vivo, ao vivo. Só 15, só. Só não, cara, aí são... Fala aí, alô aí! Vamos lá, O Léo Ribeiro. Lateral direito aí, ó. Sai, vê. Você é o salário do Fernando? Juiz. Aí, bicho aqui, olha essa parte aqui. O que você tá achando aí desse campeonato aí? Tá muito bem organizado, viu? Você jogou demais, mano. Bom, né? Parabéns, meu garoto. Isso aí. Você tá achando a atuação dele? O veterano tá de boa. Tá. Parabéns, viu? Jogos veteranos. Porém, aquela chave não ganhou, mas deve ter mal o carro. Infelizmente, pela chave. Perdeu, acabou, meu garoto. Perdeu, né? E esse, aqui, esse homem jogou bem, esse homem aqui, ó. Jogou bem. Esse, Neto, o que tá achando? Esse, o que você acha do gol que o senhor fez, do gol? Foi um gostoso. Golaço, né? Não, lembra do Mion, cara. Golinho. Gol de carrinho. Calma, nós estamos aqui analisando as pênaltis aqui ainda. Não começou as pênaltis ainda. Comecei não. Quase tá cheia a quadra aqui, ó. 50 mil pessoas na quadra. É. Sendo que tem outro. Tá na arquibancada. Tá aqui bancada. Tem mais mil pessoas na arquibancada. Vem aqui. Não, Cadê os pênaltis? Os pênaltis não começou ainda. Uma entrevista que é o jogo. O Regis Pitbull, grande atleta aí, ó. Esse é craque. Ei, Jean, o que você achou do seu gol hoje?
Eu sempre faço o que eu dou conta, não é o meu exato pra ninguém. Tá certo, eu dou conta você é um homem. Eu não quero ser o que os outros acham que é. Isso é verdade, é verdade. Não, você é o que tá achando do campeonato? Isso aí, isso aí. Campeonato, tá bom. Tá muito bem. E os pênaltis? E teu palpite pros pênaltis aqui agora, o quê? Agora o certo tem que ter palavra. No início do campeonato, foi combinado pra ir lá. Vamos lá. Prestigiando aqui, vem aqui, olha, já tá lá, tá bebendo nossa amiga aí, ó. Aqui, ó. A entrevista vai se pedir boa. Vem aqui, rapaz, aqui. O que tá achando? Esse cara aqui, eu admiro muito ele, esse cara aqui, o Robson aqui, ó. Quem tá achando o Red Pitbull, Robson? O Red Pitbull, eu. Eu acabei de chegar, não deu pra ver nada, não. Mas... Ele fez um gol aqui, Deu gol? Só que foi contra aqui o gol. A Rita. Criadora. Rapaz, o que você tá achando aí? Não é essa expectativa aí pra esse poder aí. Também é muito bom. É muito animado. Esse leve até tem que ser direto. Verdade. E os palpites pro pênalti? Palpite pro pênalti pra quem? Palpite pro pênalti, rapaz. Não vamos que não, mas eu acho que no pênalti da Barra do Ouro. É isso aí. Ei! Vem me largar a galo já. Entrevista. 24. Barato lá, essa. Até quando? E feira na mesma loja, né? Vamos fazer. Vai, bicho, tu tava lá, mano. João. Olha aí, meu amigo. O que você tá achando dessa história aí, cara? Bom demais, meu amigo. Isso é o Gui. Tá bom, chega na final. Vamos chegar na final. Com o pé da Barra do Ouro. É isso aí. Vamos bater na final. Campeão? Campeão. Agora os pênaltis aqui, tá demorando demais pra entrar. Não vai ter pênalti, não, cara. Seu Bruno. Seu Bruninho. Tá com 500 pessoas na live, 500 pessoas. O que você tá achando? Esse torneio aqui, o que você tá achando? O torneio, a incentivação tá boa, muito bem. Mas falta algum pouco de organização. Verdade. O que o senhor tá achando do juiz? Não, o juiz tá ficando legal. Agora falta um pouco de organização, mas que o incentivo tá bom. E o palpite pros pênaltis? Falta apoio político, apoio da massa, vamos dizer, que tem um... E o palpite pros pênaltis aqui agora? Quem ganha? Pênalti é loteria, você sabe, né? Pênalti é loteria. Eu pelo menos acredito no goleiro daqui. Mas você pra Barra do Ouro, né? É, o goleiro de Barra do Ouro, um goleiro muito bom. Tá certo. Né? Eu tô acreditando. Não, é verdade. Hã? Isso aí. Vem Machado. Agora os pênaltis. Que é os pênaltis agora. Um grande jogo foi isso, né? Doador o grande jogo. Ei. Ele aqui. Foca em mim. Eu também aqui. Arbitragem tá legal, né? Vamos melhorar na porra. Tá péssimo, hein? Essa arbitragem aqui, ó, tá fraca. A placa. Arbitragem! Senhora, sem cartão, ok. Péssima atuação, hein, José? Olha isso aqui, ó. Olha o estilo dele. Um hábito que nem a Bíblia não tem, entendeu? Oi, Cristiano. Dá uma louca aqui pra live, Cristiano. Olha aqui, ó. Para da batalha das costas. Eu fui daqui, tô final live aí, ó. O que tá achando do torneio? Valeu. Rapaz, se perde demora, dá se perde. Não, outro jogo, é? Mas não vai ter peixe não, pessoal. Passou. Tem peixe mesmo, velho. Aqui, ó. Essa linha aqui, ó. Ah, cara.
estar aqui ao vivo. Hoje eu sou o árbitro federado da Federação Tocantinense de Futsal e Futebol Amador. Estamos aqui, uma honra pintar esse jogo aqui. São equipes boas, equipes que estão na Série Ouro do Campeonato Tocantinense. E é uma alegria estar pintando esse jogo aqui. Ambas da parte, que façam um bom jogo e que Deus abençoe a partida. Um grande abraço aos nossos internautas, nossos telespectadores que estão em casa para assistir esse grande jogo. Muito obrigado. Essa, tá achando o jogo, você? Tá achando? Vai um pouquinho, vai aqui. Jogador miojo. Infelizmente, não vai ter os pênaltis, não vai. É, não, vai ter os pênaltis, passou o melhor perdedor, entendeu? Vai ter os pênaltis. Aí vamos continuar no jogo. Agora o Zé Neto vai. Vai enquanto que agora que ele grava. Ah, tá gravado, tá gravado, né? Vai o live do jogo. Rapaz, a pena que ele defende. Júnior, meu narrador, chega pra cá, chega pra cá, chega pra cá. Começa agora o semifinal, hein? Agora é semifinal. Agora é semifinal acompanhado aqui. Mão grande contra mão grande. Então quer dizer que já tem um time na batalha final. Até um time na batalha final aí. Isso que importa, né? Nossa, não pode ter torcida, mas. Não tem isso, que aqui não, é amador. Nós somos neutros, mas nós temos que matar o grande. Eu acho que vai ter alguma mamota nesse jogo aí, José. Será? Jogo de compadre. Não, não tem como. Aí vai ter pênalti, vai ter pênalti. Tem que sair. Nosso comentarista aqui, Alejandro. Não, ei, quieto, Alejandro do Açougue. Mas depende mais não. Heitor Baus. Infelizmente, passou o melhor perdedor. Quem acertou? Foi tu? É aquele bolinha lá? Heitor, meu querido, é o seguinte, meu parceiro. Fica na live, não sai da live, porque senão, meu amigo, você não vai acompanhar o jogo, entendeu? Mas se você é um grande atleta. Se você tem alguma coisa pra fazer isso, deixa pra mais tarde. Mais tarde. Agora é hora de focar no jogo. Lance do gol. Chance de gol. Goleiro Flávio. Defende. Vira. Agora nós vamos focar lá no jogo. E no seu nome do camisa. Do camisa mesmo. A 11. Alvira. Vira Ney. Dominou. Pensou. Ficou errado. Mor grande contra Mor grande. Contra 10. Fábio Rolins, infelizmente, fura a bola. Jogo duro. Duro, duro. Chance de gol, chance de gol. Alguns problemas aqui na narração aqui, pessoal. Alguns problemas técnicos aqui. Agora esquerda, tá aqui, tá. Mas tá muito bom, né? Chance de gol, omisso, Flávio nela. Obrigado pelo feedback aí, pessoal. O feedback está muito bom aqui, ó. Isso. Na narração aqui é nosso amigo Júnior do Careca. Não, infelizmente não posso falar o nome aqui, ó. Que é o narrador anônimo. Não. Chance de gol, chance. Narrador aqui é o Júnior do Careca, mais conhecido como Rei do Couro. Aí, né? Às 3 horas tem Raimundo da Benta. Pessoal, desde já todo mundo convidado. Às 3 horas tem Raimundo da Benta lá, grande torneio hoje. Organizado aí. Um boys contra Liverpool e outro é molecada nova contra Raimundo da Benta. É, depois infantil contra o Raimundo da Benta. Só criança. Só criança de 12 anos. É. Transporte saindo ali da praça ali, pessoal. Quem quiser ir, tá? Vai ter transporte saindo da praça ali a partir das 2 horas. E o motorista é o José Neto. Grande José Neto. O não, o motorista é o seu Careca. É muito show, né? É um jogo muito mono aqui, é um jogo da duas equipes da mesma região. É, parece que eles estão evitando o contato, né? Mas vamos ver se melhora, né? Eu tô achando que tem alguma mamelada por trás. Eu achei que é o time melhor passo do papel, né? Olha aí, cara, Zezinho. Infelizmente, o jogador Zezinho errou o gol. Goleiro Jefferson era. É um goleiro improvisado, né, José? É, um goleiro improvisado, né? Mas já tem miss. Já agarrou já alguns tempos já, né? Agarrou, já foi o melhor goleiro aqui já, com certeza. 2015. Nosso amigo Jefferson aí, o motorista. Já foi o melhor goleiro aqui em 2015, do estado, da Série Ouro. Atualmente, o melhor goleiro do município é o José Neto. Goleiro de quadra, né? De campo é o
É o M. Júnior puxou pra esquerda, dominou. Olha o Viranei. É um jogo meio mono. O Zezinho só errando o gol, né, Zezinho? Só na banheira. O Zezinho só errando o gol, Zezinho. Só na banheira, nem suado não tá. Esse jogador não quer do meu time. É um jogo muito bom, né, Zezinho? Jogo de culpa, né, agora. É um jogo sem ânimo que tá aparecendo, Zezinho. O jogo é... Pois é. E daqui a pouquinho tem o time da Fazenda contra o time do Hélio. Barra do Hélio. Barra do Ouro, é. Time Ala, Barra do Ouro. Experimente, time B da Barra do Ouro saiu, time C. É, o time C saiu, o time B também. O time C ficou 6x1 resultado, gol do José Neto. É. Infelizmente ficou um gol feio. Gol de carrinho, gol mais bonito da competição. Mas o Zé fez o gol e saiu machucado. É que me ofereceu 2 quilos de carne pra me sair. Jogo morno mesmo, um jogo posse de bola, Zezinho. Acho que estão evitando fazer gol. Pera aí que eu tô aqui, já pensado errado. Pera aí. Mas ele tem que tentar possível, ele melhor. Pode deixar, olha. Já foguei, não sei. Infelizmente, ele não vai ter mais narração agora aqui. Aí, Zezinho, Vila. Só isso. E o Júnior? Cadê o Daniel? É o Júnior. É o Júnior. Não é mais não. Do Júnior para o Vila. Do Vila para o goleiro. Olha. É, Luciano, parece que é um dois jogos de compadre mesmo, né? Chute do Vila pela direita. Goleiro Jefferson. Foi o melhor goleiro tocante de 2015, né, Luciano? Foi o melhor goleiro tocante de 2015, o Jefferson. Ah, qual? Jefferson. Ele aí é. E foi mesmo. É que ele aposentou e voltou hoje às quadras. 2015, na Série 1, foi o melhor goleiro tocante, o Jefferson. Atualmente o melhor goleiro do município é o José Neto.